Vejam agora no nosso canal Loucos por Stories, sempre os melhores stories e notícias dos artistas. E o influenciador Herbert Gomes dividiu com os seguidores momentos fofos com a Maria Flor. A Maria Flor viu Herbert tomando seu café da manhã e quis tomar café também com o tio Herbert. Oh, meu Deus. Isso aqui é ovo? Não. Isso aqui é um pouquinho de ovo? Não. Quer não? Pão. Isso aqui é pão? Então vamos ver. Isso aqui é pão com o quê? Manteiga? Sim. Então vou passar manteiga. Ô, Cacá, você pega a manteiga ali, por favor? Come devagarzinho. Obrigado. Não, tá muito gostoso, não tá? E depois do café da manhã, eles ainda brincaram juntinhos. Para mais stories e notícias, se inscrevam no nosso canal Loucos por Stories. Você quer brincar de massinha? Puxa assim, ó. É assim, ó. Puxa, puxa, puxa. Roda, roda, roda. Puxa, não. Puxa, puta, não. Ai, gente.